Olha a entrega. Porra, até que fim, né? Opa, boa tarde. Boa tarde, irmão. Tudo bem com você? Com a sua família? Tudo certinho, né? Olha, desculpa pela demora aí, velho. Foi porque o pneu da minha bicicleta furou. Aí eu tive que vir andando pra trazer tua entrega, tá bom? Mas desculpa aí pela demora. Ah, tá bom. Obrigado. Pô, velho. O cara mó gente boa comigo. Eu tratei o cara com grosseria, velho. Eu sou um merda. Eu sou uma pessoa muito ruim. O cara fazendo sua entrega pra ganhar seu pão de cada dia. Trabalhando. Me perguntou se minha família tava bem. O cara mó educado, gente boa. E eu tratei o cara com grosseria, velho. Eu sou uma pessoa muito ruim, velho. Que merda.